that was like the only 4 days. What's the clock? So, follow me. Primeiro dia da janela vai começar aqui. Já tá on. Tem altas ondas. Vai ser irado. Amanhã cedo aqui são 6h50. Daqui uma hora começa. Bora lá, moleque. De volta pro Filog. Como é que tá o coração? O coração já começou a disparar. Ele tá na água. Mas ele sabe o que ele tá fazendo, então a gente já ficou um pouco mais tranquilo. Galera toda na torcida aí, né? Veio todo mundo. Sim, veio toda a família, todos os amigos torcer pra ele que nem ano passado. Irado. Round assim, com 4 eliminações entre os 36 melhores, é uma volta de apresentação, né, eu chamo. É, mais pra ajustar seed em tudo, o campeonato começa no próximo round. Começando o segundo dia aqui agora, primeira bateria na água é Jadson e Ítalo, bateria muito importante. Segunda bateria vai ser o Peterson e vai fazer overlapping. Duas baterias na água ao mesmo tempo. Bora lá, partiu! Mais um dia de nervosismo, Gabriel na água, o coração já tá disparando, mas ele deixa a gente muito orgulhoso. Fala aí, Michel, deu umas dicas aí pro Gabriel? Porra, aí, você não precisa de nada, né? Vai, olha lá. Pelo amor de Deus. Gol olímpico, né? Vaga olímpica, gol olímpico. Oh, that's so sick. Thank you. Congratulations. Yes. Blue Heat, 6 minutes remaining. Kylie Belly, the Heat leader, has first prize. A irada Olimpíada, porra. Caralho. Finalmente, porra. Porra.
Foi até o final pra decidir essa bagaça. E ainda depois teve essa bateria. Um dia pra acabar o ano de competição, decidiu agora, cara. Todo mundo já decidiu lá no meio do ano. O Canoa tava no Rio já. É, então, já Canoa. Tá... Federico também, lá no meio do ano. Caralho, aquela onda que veio pra ele, mano. Puta, que onda. Não acreditei. Quando, na real, é que a grande, eu vi ele remando lá pro lado. Eu, mano, será que essa porra vai abrir? Eu vou ter que ir. Ah, só que era uma fechadeira. Aham. Aí a onda boa ia ser minha. Mas tudo bem. Mas aquela grandona pareceu que ia abrir a primeira. Quando, logo quando dropou, pareceu que ia abrir. Então, e ele remou lá na frente, tá ligado? Ele já tava, tipo, mano, muito na frente. Aí ele foi, ó, thanks. Aí ele tava remando, eu tive que ir, né? Aham. Uhum. A onda era grande, parecia que ia abrir. Ele tava de ossos pra esquerda, mano. Tava grande. Então, essa grande aí. É essa aí, é essa. Sei lá. Era gigante, mano. Eu saí pra não tomar a bomba na cabeça. Mas era muito grande, filho. Caiu. O kit da Olimpíada. Opa, eu tô opa, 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 opa. O kit da Olimpíada. Olha, eu sou. Você vai falar. Olha, eu sou. Eu vou pegar um açaí pra sua. Eu vou. Tá, oh, pega um pra mim, cara. O que você quer? Um granada, banana e mel. Tô morrendo de fome. Né? É, por favor. Sim, obrigado. Dois dias de competições já feitas agora. E parece que amanhã vai rolar. Ítalo e Gabriel Medina na disputa pelo Campeonato Mundial, uma disputa de brasileiros. Tem o Colorri também com a chance, muito pouca, mas ainda tem. Vamos lá, espero que amanhã seja o dia das finais. Bora acompanhar. Uá!